Som dos Animais, Savana Africana. De quem é este som? Elefante! Elefante! De quem é este som? Leão! Leão! De quem é este som? Zebra! É a zebra! De quem é este som? Macaco! Macaco! De quem é este som? Oh, girafa! Girafa! De quem é este som? Hipopótamo! Hipopótamo! De quem é este som? Rinoceronte! Rinoceronte! Que lindos! De quem é este som? Agora você vai adivinhar. Leão! De quem é este som? Agora você tem que acertar. Macaco! De quem é esse som? Agora você tem que adivinhar de novo. Hipopótamo! Que legal, que legal! Parabéns! Escreve uma cartinha pra mim, tá bom? Lá no site da Tia Cris, brinquedosdatiacris.com. Um beijo, meus amores! Até o próximo vídeo!